Oi, eu sou o Shalky e hoje a gente vai aprender 5 truques na selva. O que muita gente não sabe é que às vezes a diferença entre você estar no prata ou no platina são pequenos detalhes que muitas vezes passam despercebidos. Farm, posicionamento, iniciação, minimapa, tomada de decisão. Hoje nós vamos aprender 5 truques dentro da selva e eu espero que seja útil para você. Dessa forma você vai conseguir dar um passo a mais nessa eterna escalada. Kaitar dentro da selva. Esse truque funciona com o item talismã do caçador, especificamente a sua passiva, dente. O segredo aqui é bater no monstro enquanto você se movimenta, para você conseguir se curar o máximo possível, tentando escapar de alguma invasão inimiga, ou simplesmente se você quiser mais sustain enquanto você faz tranquilamente a sua selva. 5 de vida por segundo pode parecer não fazer tanta diferença, mas isso pode ser mais do que suficiente para você ganhar alguma troca, especialmente nos primeiros minutos de jogo. Esse truque pode te salvar mais do que você imagina, especialmente se você combinar ele com algum... Principalmente se combinado com o efeito de alguma poção de cura. Lente detectora. Esse truque aqui ele é perfeito para aqueles caçadores que gostam de gankar bastante ou que gostam de invadir a selva inimiga. Não é segredo que essa é uma boa escolha de amuleto para caçadores que andam por todo o mapa. É uma ótima escolha caso você queira negar a visão para o time inimigo. Mas algo que talvez você pode não ter percebido é que você pode utilizar esse amuleto para passar despercebido pelas sentinelas inimigas. A lente detectora, na verdade, ela desabilita a sentinela. Desse modo, quando você utiliza a lente, a sentinela inimiga vai ser desativada e ela não vai conseguir te detectar. E você vai poder passar despercebido. Mas esse efeito de desativação, ele vai parar na hora caso você ataque a ward. Então se o seu plano é passar despercebido para dar aquela gankada ou invadir a selva inimiga, não destrua a ward inimiga. Essa tática ela é formidável, pois o time inimigo não vai te ver chegando, pois eles estarão confiando naquela sentinela que você acabou de desativar. Seu ninja das sombras, seu safado. Evitando invasões. No momento que você escolheu ir para a selva, você tem que estar preparado para esse tipo de coisa. O ponto aqui é simples, evitar morrer em invasões. Como a gente vai fazer isso? Se posicionando de forma inteligente. Tudo que você precisa fazer aqui é se colocar em um lugar onde você vai ver quem está vindo e se tudo der errado, você ter um bom plano de fuga para escapar. Claro, você não precisa se preocupar com isso caso esteja vendo o caçador inimigo através de alguma sentinela ou se ele estiver gankando alguma lane. Mas sempre que você não estiver vendo ele no minimapa, você definitivamente deve estar pronto para quando ele aparecer. Caso você seja invadido, tenta usar os monstros da selva a seu favor. Principalmente se o inimigo possui algum skill shot como o Lee Sin. Fica atrás do monstro e deixa que eles tanquem seu inimigo pra você enquanto você pensa em um plano de contra-ataque. Gap Closer. Gap Closer é como chamamos qualquer habilidade que te aproxima do inimigo. Um flash, um Q do Lee Sin, uma âncora do Nautilus. Dessa vez você vai guardar o seu Gap Closer e esperar que o seu inimigo use primeiro. O que eu quero dizer é que quando você for gankar ou invadir, espere que seu inimigo utilize o flash ou alguma skill para tentar escapar. Nessa altura aqui, se o seu inimigo flechar na sua invasão, o seu gank já foi bem sucedido, pois pelos próximos 5 minutos você tornou aquela lane vulnerável. Mas segurar o Gap Closer e deixar que o seu adversário gaste o flash antes de você, te dará a possibilidade de pensar em uma nova jogada para você assegurar a kill. Gaste seu Gap Closer apenas quando tiver certeza que o seu inimigo não pode mais desviar. Lembrando, turma, que isso aqui geralmente é o que eu faço, mas não quer dizer que em 100% das ocasiões vai ser isso que você tem que fazer. Às vezes, se você dá um flash e pega o seu inimigo desprevenido e dá algum controle de grupo nele, isso vai ser o melhor a fazer. Agressividade da selva. A gente já sabe que os monstros da selva irão atacar o campeão que estiver mais próximo, independente de quem deu o primeiro golpe. Isso é algo que você pode abusar quando você estiver lutando contra algum inimigo na selva, quando estiver sendo invadido ou quando você estiver invadindo. Utilize alguma habilidade para ativar aquele campo e depois você se reposiciona de forma que os monstros vão começar a atacar o seu inimigo.
Os monstros dão um dano considerável, muito mais do que você pode imaginar. Então, aquele ataque ou aquela habilidade que você gastou para envolver os monstros na luta, no final das contas, vai reverter em toneladas de dano extra contra o seu inimigo! Pessoal, lembrando que esse é o jeito que eu jogo, não quer dizer que em 100% das vezes é isso que você vai ter que fazer. Porque querendo ou não, o League of Legends ainda é um jogo imprevisível. Então você tem que estar sempre preparado, porque o caçador inimigo pode dar um passo na sua frente. Ou você pode dar um passo na frente dele. Mas independente de quem tiver um passo na frente do outro, você tem que estar preparado. Então foi isso, meus grandes amigos. Talvez nenhuma dessas dicas aqui serviu pra você. Com certeza vai servir pra aquele amigo seu bronze. E quando ele pega jungle, você sabe que vocês vão perder o jogo. E se você por acaso tem uma boa dica da jungle que eu não falei nesse vídeo aqui, deixa nos comentários também. Afinal, aqui foram apenas 5 truques. Mas na jungle nós temos aí um repertório de 192 truques. Se você gostou, você deixa o seu like, você mostra esse vídeo para um amigo seu, e caso você queira saber os truques das outras lanes, eu posso tentar te ajudar. Eu posso tentar te ajudar. Então, deixa nos comentários qual a lane que você quer que eu te ajude. Alguns macetes ninjas, algumas coisas que vão te colocar à frente do seu inimigo. Então é isso, meus amigos. É sempre muito bom fazer vídeo para vocês, espero que vocês tenham gostado, e como sempre...